transição. Sai-se do ambiente de solteiro, agora para o dos casados. Rubem Alves, quando vai fazer uma analogia sobre o casamento, ele faz uma comparação entre dois jogos, o de tênis e o de frescobol. Todos os dois jogos usam raquete e uma bola. Mas é a postura dos jogadores que distingue a diferença entre eles. No jogo de tênis, as pessoas se veem como adversários. Analisa o ponto fraco e joga a bola ali. E Rubem Alves vai falar que isso não tem nada a ver com casamento. Porque casamento não é uma disputa entre o casal. Por mais que seja tentador disputar quem saiba mais, quem é o melhor nisso ou naquilo. Casamento é uma parceria. E não é sobre pontos fracos, porque todos nós temos os nossos. Aí fora, até mesmo a Rainha da Sofrência canta: me apaixonei pelo que eu idealizei de você. Então olhe para esse homem. Ele não é uma idealização sua, ele é real. Se esse homem é real, ele tem muitas virtudes e muitos defeitos. E você vai descobrir todos eles, e ele vai descobrir os seus também, está tudo certo. Porque quando a expectativa é correta, o índice de frustração é menor. E ele vai falar do jogo de frescobol, onde a gente se esforça ao máximo para jogar a bola na raquete do outro, potencializando os pontos fortes. E casamento é sobre generosidade. É sobre o meu desejo de derramar o melhor que tenho sobre você. O Senhor está levando-a para casa. Trate-a bem. Não porque ela merece, mas porque o Senhor é um homem bom, de caráter, de princípio. São seus pais. O Senhor tem exemplo dentro de casa. A maneira como você fala, toca e se porta com essa mulher sempre vai falar muito mais de você do que qualquer erro ou acerto que ela cometa. A senhora está casando de livre e espontânea vontade? Sim. Então honre esse homem. O Guilherme não é um qualquer. Ele é um companheiro de uma longa e extensa caminhada. As melhores palavras para ele, Jéssica. Não o desafie na sua casa desnecessariamente. Não zombe dele. Não crie tempestades em copo d'água. Seja sábia. Tem pessoas que têm tudo para ser feliz e arrastam um casamento pesado, porque vão se acostumando e perdendo o respeito. E o ideal de um casamento, não de um lugar árido pela secura das palavras, mas de um oásis, onde a generosidade possa nortear todas as ações. Eu pergunto hoje, Guilherme Pereira Gomes, é esse o nome do senhor? Sim. É de livre e espontânea vontade que o senhor recebe Jéssica Araújo? Sim. Jéssica Araújo, é esse o nome do senhor? Sim. É de livre e espontânea vontade que a senhora recebe Guilherme Pereira Gomes em casamento? Sim. Então, de acordo com a vontade que ambos acabais de afirmar perante mim, de vos receberdes em casamento, eu, em nome da lei, vos declaro casados. Agora vamos reunir todos os sonhos e expectativas que envolvem o casamento. Vamos transformar isso num documento e num compromisso para toda a vida. Peço a todos que prestemos atenção na leitura que será feita pela escrevente para vermos se todos os dados descritos no processo são corretos. Aos 16 de dezembro de 2023, em Uberlândia, Minas Gerais, celebrou-se o casamento de Guilherme Pereira Gomes e Jéssica Araújo. Ele, brasileiro, nascido em Uberlândia no dia 28 de agosto de 1980, filho de Osmar Pereira Gomes e Celina Amado Gomes. Ela, brasileira, nascida em Uberlândia no dia 27 de fevereiro de 1986, filha de Eduardo Araújo Costa e Maria de Lourdes Vieira da Silva Araújo, correto? Nome completo.
do nosso amor. Eu me comprometo em te amar, honrar, cuidar de você, te proteger e ser fiel. Olhando os olhos, você vai dizer: Jéssica, você é a mulher da minha vida, presente de Deus, e eu te amo. Pode pôr a aliança na mão dela e dar um beijo na aliança. Guilherme, receba essa aliança. Receba essa aliança. Como símbolo puro. Como símbolo puro. Do nosso amor. Do nosso amor. Eu me comprometo. Eu me comprometo. Em te amar. Em te amar. Honrar. Honrar. Cuidar de você. Cuidar de você. E ser fiel. Ser fiel. Olhando os olhos dele, empoderado, ele fala: Guilherme. Guilherme. Eu te escolhi. Eu te escolhi. Você é o homem da minha vida. Você é o homem da minha vida. Presente de Deus. Presente de Deus. E eu te amo. Eu te amo. Pode pôr a aliança, dar um beijo na aliança na mão dele. Nós que aqui estamos, vamos ficar em pé, vamos aplaudir. Se os noivos sentirem a vontade, podem se beijar de forma que a câmera veja.